Em pronunciamento concedido na sede da Prefeitura nesta sexta-feira, Alexandre Calil agradeceu ao secretariado municipal e disse que deixa a Prefeitura com a sensação de dever cumprido. O vice-prefeito Fuad Noman vai assumir o executivo de Belo Horizonte. Dever cumprido não é sucesso. Dever cumprido é sentir que fiz o que pude. Dever cumprido é se errei, foi sem querer. Cumpri meu dever. Em referência à pré-candidatura ao governo de Minas, Calil se dirigiu ao Estado e disse que vai iniciar um novo caminho. Sou um cara de trabalho, dele não tenho medo. Sei decidir e decido, certo ou errado, porque a indecisão é quase o sinônimo de abandono e nosso Estado não aguenta mais isso. Se digo até breve a Belo Horizonte, me dirijo ao meu Estado. Me aguardem, porque sem promessas e sem mentiras, vamos levar essa forma humana de cuidar de gente para todo esse povo abandonado, entorpecido por promessas e mentiras. O prefeito destacou obras e investimentos feitos em Belo Horizonte durante os 5 anos e 84 dias em que esteve à frente do Executivo Municipal e disse que a capital deixará de ser ignorada pelo governo do estado. Até logo, Belo Horizonte, e volto já. Aliás, vou lembrá-los, depois de 4 anos de abandono, que pertencemos a Minas Gerais. Aliás, somos a capital, a nave-mãe, e não podemos ser abandonados. Enfim, isso vai acabar. O governo de Minas voltará a saber que Belo Horizonte é importante demais para ser ignoradas pelo governo estadual e federal, como fomos nesses últimos anos. Os secretários municipais de saúde, Jackson Machado, e de política urbana, Maria Caldas, também deixam a prefeitura de BH nesta sexta-feira, assim como o procurador-geral do município, Castelar Modesto Guimarães Filho. Calil foi eleito prefeito de Belo Horizonte em 2016. Ele obteve 52,98% dos votos e derrotou o candidato João Leite no segundo turno. Em 2020, Calil foi reeleito no primeiro turno com 63,36% dos votos.